Bom dia. Estamos dando início à cobertura do segundo dia da visita da presidenta Dilma Rousseff à Cartagena, na Colômbia. Ela participa agora pela manhã dos últimos compromissos da Sexta Cúpula das Américas. A repórter Daniela Almeida tem as informações. Na manhã deste domingo, a presidenta Dilma Rousseff vai posar para a fotografia oficial da Sexta Cúpula das Américas, ao lado de outros 30 chefes de Estado que participam do encontro em Cartagena das Índias, na Colômbia. Ao meio-dia e 30 minutos no horário local, 2 horas a menos que o horário do Brasil, está marcada a assinatura da declaração da cúpula. O documento resume as principais discussões dos líderes em torno de temas como eliminação da pobreza, acesso à educação e tecnologias e combate ao crime organizado, em especial o narcotráfico. De acordo com o Itamaraty, está mantida para a tarde de hoje a reunião da presidenta Dilma Rousseff com o presidente da Colômbia, Juan Manuel Santos, após o encerramento da Sexta Cúpula das Américas. No encontro, há a previsão de assinatura de acordos de cooperação entre os dois países, em áreas como bioenergia, defesa, saúde, cultura, educação e ciência. Os presidentes vão debater também formas de estimular o investimento bilateral e o comércio. Em 2011, o comércio entre Brasil e Colômbia aumentou 17% em relação ao ano anterior, chegando a quase 4 bilhões de dólares. No mesmo período, as exportações brasileiras cresceram mais de 17% e as importações colombianas cerca de 28%. Os investimentos brasileiros na Colômbia já somam hoje cerca de 2 bilhões e meio de dólares. O Brasil e a Colômbia atuam ainda em parceria nas operações de resgate de reféns mantidos sob poder das FARC, Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia. No começo deste mês, por exemplo, aeronaves brasileiras e equipes de especialistas integraram as ações de resgate dos últimos militares e policiais mantidos em cativeiro pelos guerrilheiros. De Cartagena das Índias, na Colômbia, Daniela Almeida para a TV NBR. Lembrando então que podemos voltar a qualquer momento ao vivo de Cartagena, na Colômbia, com a cobertura da visita da presidenta Dilma Rousseff à sexta reunião da Cúpula das Américas. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.